O mundo pode não ouvir ainda. O mundo pode não ouvir ainda. Mas nós estamos aqui. Todos os cantos. Sempre estivemos. Na quebrada, no centro. No parque, no palco. No palco, na pista. Na roça, na toca. Na toca. A cidade nos ouve. Percebe as nossas marcas, nossos traços, nossos passos. E a gente sente o que a cidade sente. A gente tem sentimento do mundo. Do mundo aqui da gente. Pra dançar nossa música, pra cantar nossa história. Pra declamar quem somos. E projetar nossa identidade. Pra poder chamar de povo. Juntar o velho e o novo. Cultura. Cultura. É por aí, viu? Isso mesmo. Isso mesmo. O mundo vai nos ouvir. Vão nos topar de frente. Estamos aquecidos, preparados. Chegou a hora. A hora é agora. De soltar pro mundo a voz que vem da gente. Vozes da cultura. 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 A situação pode ser real, ou pode não ser real, mas o medo sempre será. Ao contrário do que muitos creem, a coragem não é oposta ao medo. O oposto do medo é o não medo, e cumpre a função contrária. O medo é uma necessidade da própria biologia, ligada à manutenção da vida. Ele impede a exposição do indivíduo ao perigo. Nesse sentido, o não medo é danoso à vida. É contrário à existência, é irresponsável para com a própria natureza. Não ter medo significa não ter apego à própria condição de ser vivo. Não é bom não ter medo. Pensar em medo e sobrevivência é também pensar em política, sociedade, cultura, hábitos. E dessa forma, se torna um tema central no ano de 2020, em que o medo e o não medo interferem na vida cotidiana das pessoas. De forma real e concreta. Filmes, histórias, músicas, cultura popular brincam com medo há séculos, testam os nossos anseios e angústias, nos transporta para lugares desconfortáveis, e isso, estranhamente, nos causa sensações confusas que nos provocam profundamente. Hoje, Eiko Júnior traz para as nossas telas um pouco desse contexto. Baseado no conto original de Joseph Jacob, Os Três Porquinhos, a encenação Covídeos de Horror, Velhas Histórias, nos traz, através da manipulação de formas animadas e com a criação de uma atmosfera densa, um enredo que é desenvolvido transversalmente por uma figura terrífica. Os irmãos são sujeitados a encarar seus medos, anseios e até a própria morte que ronda a todos. Entrecruzando aspectos irônicos, o mal nos põe face a face com nossas angústias contemporâneas. Será que os irmãos ensimesmados em suas casas estão realmente a salvo? Com vocês, Covídeos de Horror, Velhas Histórias. Heitor Júnior, a voz da cultura é sua.
Vinda de distantes terras orientais, fugida da peste e da morte certa, a jovem Teodósia se lança no mundo na busca de um bom lugar para viver e ter os seus filhos. Teodósia estava prestes a ser mãe quando enfim encontrou um local. Um local que soube muito bem lidar com toda a situação. Levem-na para a mesa de cirurgia. Bisturi? O corte precisa ser profundo. Isso. Um pouco mais profundo apenas. Oh! Temos três. Oh! Três porquinhos. Ah, façam a mãe no rolete. E o tempo passou. Os três porquinhos já tinham tamanho suficiente para fugir, e assim o fizeram. Mas a vida... A vida não seria fácil. Eles tomaram por certo que cada um faria uma casa, em lugares separados, que seriam cuidadosos, pois sabiam que um certo mal sempre estava na espreita. A casa de palha eu devo dar. Aqui agora é meu novo lar. Força aqui, acolá, tá chegando a hora de deitar. Quem está aí? Eu te ouço. Bons ouvidos. Aqui é o Lobo Mau e eu vim aqui para te devorar. Saia agora. O quê? Lobo Mau? Saia agora. Vamos. Eu sou amigo do governador do estado. Saia agora ou peço para ele mandar a guarda civil nesse... O quê? Não. Certo de que o mal iria subjugá-lo, o porquinho põe-se em fé. Oh, santa porcaria, olhai por mim. Estrela tirada do céu, você é quem dá mão ao Senhor. A peste mortal que foi plantada pelo primeiro pai não... Pare com esta ladainha. Eu mesmo colocarei esta casa abaixo. Eu vou inchar e eu vou soprar. E sua casa eu vou derrubar.
Uma parte pra linguiça, uma outra pra salsicha. Nha, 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 nha. Morde e sangra uma pancinha. Ai, como é bom um porquinho! Corra, porquinho, corra, Pepinho, porco, corra! Graças a Deus, uma casinha eu vou montar, porque aqui eu vou morar, porque aqui a curar tá chegando a hora de deitar. Irmão, irmão, o lobo, o mal, ele me achou, me ajude! O lobo? O lobo mal, ele me achou, ele vai devorar porque o governo civil dos guardas do estado que ele assoprou em minha casa foi pelos ares! O quê? Sinto cheiro de bacon e de linguiça. Sinto que teremos feijão gordo para o jantar. Não adianta nem tentar. Essa casa você não vai derrubar. Fique, dispensamos apresentações. Se preparem! Ninguém vai escapar desta casa! Tomados de confiança em que Santa Porcaria intercederia por eles, os porquinhos se voltam para ela. Aquela estrela agora se digna apaziguar o céu, que em cólera castiga o povo, com a detestável úlcera da morte. Chega essa ladainha de volta, me poupem. Eu tenho pressa, eu tenho fome. Então eu vou inchar e vou soprar. E sua casa eu vou derrubar. Do rabinho ao lombinho, pernil assado ou torresminho. Como é bom, dois porquinhos. Ai, como sou mal, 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 mal. Eu sou o lobo mal. Corram, porquinhos, corram. Põe tijolo e põe cimento. Põe o ferro, estou atento. Casa forte, sem tormentos. Irmão, irmão, nos ajude, ajude. Eu sou por mal do lobo civil, do governo da minha casa, que foi pelos aves. Entendi. Ah, eu sabia que hora o outro lobo apareceria. Estamos a salvo do lobo aqui. Não se preocupe. Mas ele inchou e assoprou. E a nossa casa foi pelos aves. Vou uivando, como estou faminto, por um porquinho, dois porquinhos, os três porquinhos.
Não adianta nem tentar, você pode inchar e pode soprar, mas essa casa você não vai derrubar. Ah, vejo que minha fama já é sabida, sua feijoada completa. Vou inchar e vou soprar. Terei feijoada para o jantar. Ah, essa noite vou me esbaldar! Vejam só. A casa continua de pé, tudo bem? Vamos de novo. Vou inchar e vou soprar. Terei feijoada para o jantar. Ah, essa noite vou me esbaldar! Como assim? O meu sopro? Oh, e agora? Mas funcionou no dia do tufão bomba? Estou tão faminto. O único ponto fraco dessa casa é a chaminé. Mas acho que o lobo seja muito burro para perceber isso. O que é isso? Cebolas. E aquilo? Cenouras. E aquele outro? Isto? Porquinhos, gordinhos porquinhos. Vocês três parecem a salvos nessa casa tão bem construída. Destruído. Meu poderoso sopro não pôde nada. Terei que ir embora e procurar chapéuzinhos para devorar. Não vou pela esquerda. Isso é tão fitness. Porquinhos, burrinhos, chaminé. Apenas um pouquinho mais. Está tão quente. Porquinho. O que é isso? Cebolas. E aquilo? Cenouras. E aquele outro? Isto? Não sei se vão gostar. Parece bom. É importante provar coisas novas. É bom sim. Vamos comer. Estou com fome. Aqui temos uma boa comida. Coisa diferente. Comam. Hoje é só, pessoal. E se lembrem, lavem as mãos, usem álcool gel, máscara e tomem juízo.
Direção e manipulação, Heitor Júnior. Sonoplastia, Diego Aquil. Estúdio, Midi Fio. Adereço, Zona Daisy, Ney. Produção, Danilo Alves. Boa noite, gente. Já estão me vendo? Acho que sim. Esse foi o Heitor Júnior com covídeos de horrores, velhas histórias que vocês acabaram de ver. Os três porquinhos aí contados de uma maneira um pouquinho mais grotesca do que a gente está acostumado e provocando a gente a pensar em algumas coisas, né? Eu estou só esperando o Heitor se ajeitar um pouquinho ali para a gente começar o nosso bate-papo com ele e com vocês que estão aí. Lembrando para todas e todos que estão assistindo a gente no YouTube que seria muito legal a participação de vocês com a gente. Para isso, façam perguntas, comentários, interajam com a gente aí no chat do YouTube. Todas as perguntas que forem feitas, a produção vai passar para mim, a gente vai avaliar aí e vai levar para o Heitor para a gente fazer esse bate-papo entre nós todos e todas e o Heitor. Certo? Tudo certo por aí já, Heitor? Ainda não. Ligou? Tá no on. Agora eu ouvi. Agora me ouve? Escutei. Continua me ouvindo? Tô ouvindo. Tá. Massa. E aí? Muito suado? Eu tô derretendo. Eu fico aqui mesmo onde eu estou? Eu vou um pouquinho mais para trás para conseguir te enxergar de longe. Não, você acha que tá bom. Ah, ok. Tá ok a imagem do Júnior aí, gente? Do Heitor? Eu sou Júnior também, então tá ok. Ok. Certo. Firme e forte aí? Firme e forte, derretendo que nem gelo no sol. Tomou uma aguinha pra repor todos os líquidos? Sim, eu tenho uma aqui do lado, na real, pra ir tomando. Massa. Obrigado. Boa noite, seja bem-vindo ao nosso bate-papo. Boa noite, Rafa. Eu agradeço muito a oportunidade de estar aqui hoje. A todos envolvidos, seja a Secretaria da Cultura, seja a TV FEMA, seja o pessoal do Cine Velho Oeste. Eu gostaria muito de agradecer as pessoas que me ajudaram na produção, tanto no processo de construção da cena, como a parte técnica do estúdio, que foi feita pelo Diego Aquil, que gentilmente teve muita paciência para acertar as coisas que eu precisava, acertar as coisas que a história precisava. Eu acho muito legal, Rafa, nesse momento eu digo, nós estamos vivenciando uma pandemia, o mundo parece todo fora de curso, né? O Brasil está muito difícil em todos os sentidos, né? E falando especificamente da parte cultural, as coisas se diluem, né? As secretarias, os ministérios, e neste momento tão árido e tão difícil, né, ainda de pandemia, a gente pode criar, fazer arte, né, nesse momento, né, ainda mais quando parte do município, né, porque o que está acontecendo agora é uma iniciativa municipal, né? Sim. E eu acho isso extremamente válido, tá acontecendo neste momento. Fazer arte em pandemia, né, é uma coisa que acontece desde sempre. Inclusive, a música que tocou na Natura, embora completamente carregada de contexto religioso, ela foi feita em forma de oração para pedir que a peste seja apaziguada, né? Então, a arte tá sempre presente, né? E eu acho muito oportuno tá acontecendo isso agora, e principalmente num governo que vai desmantelando tudo, né? O sentido da resistência, eu acho que a gente observa nesses processos de poder fazer arte em tempos tão obscuros, sombrios. Exato. Sombrios. Perfeito. Acho que é isso, né? A gente precisa sempre lembrar da importância da arte nesses momentos, porque traz um respiro pra gente, né? Traz novos ares. E para a gente refletir também sobre tudo o que está acontecendo com uma outra atmosfera, de uma outra ótica. Antes da gente começar o bate-papo, eu queria que você se apresentasse. Tá certo. Já começamos, né? Uh-huh. Mas
se apresentasse para a galera de casa te conhecer também mais um pouquinho aí. Como foi falado logo no início, meu nome é Heitor. Uhum. Eu sou bacharel em artes cênicas, estudei na UEL. Eu comecei a minha carreira como ator amador, eu acho que como a maioria das pessoas, né, aqui na cidade mesmo, no período de escola, até transitar para uma companhia de teatro mesmo, que era a Companhia Palco, naquele momento dirigida pelo Agnaldo, que hoje em dia é professor doutor do curso de artes cênicas da UEL, em Londrina. Durante a faculdade, e juntamente com o professor Agnaldo, nós desenvolvemos um projeto de pesquisa dentro do universo das artes cênicas, voltado para o trabalho corporal do ator. E, após a faculdade, eu fiz uma formação no método Ivaldo Bertazzo, que, na verdade, foi um divisor de águas e um complementar muito interessante para o jeito que eu penso, ou que as artes cênicas me alfabetizou a pensar sobre teatro, sobre arte, sobre o corpo do ator, as funcionalidades do corpo, que o corpo do ator pode oferecer, pode ser usado para os processos cênicos. Basicamente, é isso. Ah, eu quero agradecer ao professor Mauro, que me deu aula de formas animadas. Eu fui um aluno terrível de formas animadas, mas eu falei com ele recentemente sobre o projeto, enfim. Aliás, o uso das formas animadas foi dado pelo enfrentamento da pandemia. Eu não tenho um ator que possa jogar comigo. Sim. E eu não sou tecnológico o suficiente a ponto de ter um ator do outro lado da tela e eu aqui. Mesmo que você está aí, que eu estou vendo, se você estivesse sendo transmitido e eu daqui, ia demorar 6 meses para ser uma coisa, porque eu não ia entender nada. Com certeza. Mas... é isso. Desafios, né? A gente vai apresentando todas as nossas cartas na manga para conseguir fazer teatro nesses momentos pandêmicos. E o processo de adaptação do teatro, da realidade que eu conheço, que seja o teatro de rua, seja essa caixa italiana, a caixa preta, a gente enxerga de um jeito, né? Uhum. E hoje ela já faz ligações com o vídeo, né? A gente vai, não está mais no teatro, a gente não está no vídeo, a gente está ao vivo, foi uma live, né? E as interfaces, a tecnologia também sempre ajudando nos processos artísticos, né? O aparelhinho que o Diego, de forma genial, me disponibilizou, porque daí eu teria controle da minha própria voz, né? Então, das minhas próprias ações, né? E isso me ajudou bastante. Que bom, que massa, porque ficou realmente muito diferente, no melhor sentido do diferente, porque... Você deu vida para formas, né? Eu que estava vendo ao vivo, estava vendo de um jeito. Acredito que a galera que estava em casa vendo pela câmera, por vários ângulos diferentes, viu de outro. Isso é uma coisa muito incrível, né, que a gente está vivendo. Exatamente, foi esse processo de adaptação aqui hoje. A gente tem essa realidade, que foi a que você viu daí onde você está, e os visualizadores viram a partir de seus celulares, laptops, tablets, né? Uhum. Que é um outro universo. Sim. Conta pra gente um pouquinho, você deu mas como que foi esse processo, né? Porque é isso, foi uma novidade para você, esse lance do... Você não tinha essa prática, então certo. Você precisou chamar outras pessoas que entendem dessas tecnologias. Como que foi todo esse processo, costurar esse processo, desde o começo que você viu o edital, pensar em histórias que provavelmente você pensou de outra maneira, porque o pensar seu estava muito mais ligado ao teatro, ao vivo, com pessoas. Aí o processo de adaptação, chamar pessoas, os desafios. Conta pra gente um pouco desse histórico da criação desse projeto. Ok, Rafa. Anteriormente a ser lançado o edital, já existiam os burburinhos, os cochichos de que seriam feito tudo isso. Daí a gente já começa a pensar em alguma coisa e logo que saiu o edital e foi averiguado que, se possível, fosse a encenação, a proposta, fizesse ligações com o que está acontecendo agora, né, com o momento de pandemia, dentro de suas categorias, porque nós tivemos artes, nós tivemos o pessoal do hip-hop, do jogo de batalhas, do como de chama? Batalha de rima, né? Obrigado. Isso. E dentro dessas várias linguagens, adaptar para a realidade aqui da pandemia. Uhum. E, nesse meio tempo... Eu conheci o Ney, que foi quem produziu
a máscara, que daí já deu um despertar, assim, sim. Bom, essa máscara foi usada lá na terceira onda, quando teve a terceira onda de peste negra, que a gente conhece essa figura vem dos médicos, supostos médicos, né, que tinham naquela época. E ao ler o edital e encontrar esse problema, esse enfrentamento do ator ter que ser ele mesmo em cena, né, porque o teatro é jogo, né? Uhum. E o que eu faria, né? Daí foi como eu disse anteriormente, as formas animadas apareceram como uma solução viável, porque sou só eu mesmo, eu consigo manipular, eu consigo fazer. E nesse momento de pandemia, com essa figura, eu quis trazer a história dos três porquinhos, que na verdade se dilui muito, né? O lobo sendo como um mal genérico, seja um mal que invade um lugar onde as pessoas passaram a morar porque estavam em situação de rua, se apropriaram daquela terra, vêm os tratores e derrubam tudo, ou vem uma tempestade terrível e devasta, ou vem uma praga, uma doença, uma pandemia. A questão dos porcos, ela é historicamente ligada à gente, né? Como sendo, dependendo da cultura, uma coisa meio avessa, né? Se nós pensarmos nos livros judaicos cristãos, sim, que falam que os porcos são impuros, ou de animais de fenda não podem ser consumidos. E a questão de como a gente cria atualmente quase tudo para consumo, né? E principalmente porcos, que geram muita doença, né? O tanto que a gente já teve de gripe causada por suíno, ou as doenças mais conhecidas que são causadas mesmo por suínos, né? A ideia foi essa, trabalhar com essa figura para conseguir encontrar coisa semelhante para fechar uma narrativa, uma dramaturgia. E foi nesse sentido que aconteceu. E o processo cênico, ele se mostrou com vários limites conforme eu fui ensaiando. Primeiro, da máscara, a articulação, a projeção da voz. E desenvolvendo o texto, desenvolvendo a narrativa, a dramaturgia, os personagens eram 5 vozes, com algumas diferenças entre si. Eu, particularmente, precisaria de um pouco mais de tempo para conseguir se fazer todo ao vivo, sabe? Por isso foi, eu decidi fazer no estúdio as vozes e muito agora no final do processo foi dada a ideia de usar um negocinho que eu sempre esqueço o nome, que funciona para o que a gente estava querendo. Trabalho em estúdio de gravação, eu tive uma experiência só, mas não é tão novo. Mas, de resto, você construir toda uma história, tira ela do universo do teatro, passa para o vídeo, e depois você percebe que ainda estão faltando ligações, você volta para o estúdio, é bastante coisa. Eu acho que nós ficamos uma média de 10, 12 horas, talvez 10 horas, no estúdio, para ter como produto final 11 minutos de muito cena, trabalhoso, né? É muito trabalhoso. Nossa, é muito outro trabalhoso. Tempo, é outro processo de trabalho, né? A gente que trabalha com teatro, quando vai para esse meio virtual, começa a criar outros processos. O lidar com a câmera, né? Que é um novo elemento. Agora a gente não está mais apresentando para uma plateia ali presente, é para a câmera, gera estranhamento. Gerou muito estranhamento para você? Isso de lidar com a câmera ao invés de lidar com o público? Olha, esse estranhamento, ele é real. A gente teve um ensaio antes para conseguir adequar alguns posicionamentos, mas como é um universo muito fechado, é essa mesa, a mesa do lado e aqui. E, de certa forma, ele me limita para ver, para entender tudo o que tem aqui na frente, né? E também, na verdade, eu fiquei meio que livre. Quem trabalhou isso foram as pessoas aqui da câmera. Eu acho que tinha alguém aqui, porque eu não conseguia ver na real, né? Sim. Porque, além da luz, a máscara ela prejudica muito a minha visão. É uma máscara bem fechada. Então, né? Foi muito ensimesmado mesmo o processo, né? Ficou aqui na mesa, e quem ajudou a dar parte da dramaturgia foram as câmeras, né? Que já é um outro processo de adaptação da cena que a gente tinha para a cena agora, né? Sim, é quase como criando-se outros personagens ali, né? É. Dentro do universo da cena. Exato. E, Heitor, a gente estava conversando um pouquinho antes, né, de você entrar em cena, e aí no nosso bate-papo me chamou muito a atenção de algo que você retocou agora, que acho que
para mim, assistindo nesse momento, me veio muito, me chamou mais atenção, né? Porque a gente tinha conversado antes. Mas que a história dos três porquinhos, ela normalmente é amenizada, ela é modificada, tanto que foi para o universo. A contação de história não é para o universo infantil somente, né? Então foi para esse universo infantil, e aí o lobo mau é o mal, essa figura aberta do mal, não especifica. E me chamou muita atenção que você dá um nome para o mal, né, em um momento. Que é, se você fala, eu sou amigo do governo do estado, do governador do estado. Então a gente põe ali uma figura por detrás disso, e os três porquinhos nesse contexto, aí, enfim, quem assiste está livre para viajar para onde for, né? Eu já pensei em Sem Teto, essas ações que a gente tem visto políticas hoje em dia de reintegração de posse em período de pandemia. Então, eu senti um teor bem político, né? Nesse bem presente esse teor político na apresentação. Queria saber se houve uma intenção. É uma pergunta sacana, né? Eu estou sendo um pouco cretino aqui com você de fazer colocar o artista nessa posição. Mas saber, né, esse teor político por detrás disso, né, o que se esperava provocar através dessas figuras. Exatamente, a sua leitura está correta. E eu não sou atleta para, no final do jogo, ter medo de falar fora Bolsonaro, né, que fique claro exatamente isso. Eu acho que eu não corro risco nenhum de levar uma multa, como injustamente essa atleta foi, né? Mas eu acho que esse momento reflete justamente isso, né? Nós temos pessoas em situação de rua num momento de pandemia. Tem muita coisa acontecendo, né? Tinham outras coisas que foram incluídas no texto, mas daí fica demais, parece referência demais. Uhum. Daí você vai tirando. O que eu achei mais pertinente foi fazer essa ameaça, sabe? As pessoas já se apropriaram do lugar, já não vivem nas melhores condições. O que mínimo que tem já pode ser ameaçado por algum mal. Uhum. Nesse caso, esse trecho, esse mal personificou um governador de algum estado específico, né? Porque eu acho que isso não só acontece no nosso no estado onde a gente está. Nem só no nosso, né, país, né? Com certeza, inteiro. Absolutamente. E o que para mim ainda faz parte do processo de criação da pandemia, né? Uhum. E a política também está sempre muito presente, né? Ela faz parte do processo de criação do artista. Essa história, a minha arte não é política. Eu não entendo como seja possível uma criação, uma obra de arte, alguma coisa que não tenha. Sim. Todo discurso é político. Político, né? É impossível não ter. O não político é um político, lado político, né? Perfeito. Dentro dessa atmosfera política também, você escolheu esteticamente um formato grotesco, né? Essas figuras estranhas, né? Essa máscara gera um impacto, uhum. É um cenário mais obscuro, né? Então tem esse lado grotesco que, quando eu li a sinopse, a gente até conversou um pouquinho disso, me remeteu muito à ideia de um gênero de terror, né? E eu queria saber dessa sua relação, se é um gênero de terror, o que você está propondo, né, através dessa estética, e pensar, porque nesse contexto político, o terror, ele tem um lado muito político. Provocar o medo nas pessoas, uhum, faz com que a gente manifeste, uhum, coisas que estão lá dentro, nas nossas entranhas, e que se manifestam com o nosso medo, né? Não necessariamente provoca medo, mas traz uma certa angústia, esse cenário, essa estética. Queria saber um pouco disso também. Ok. A narrativa, ela se tornou, de certa forma, um pouco mais terrífica ou sombria a partir do personagem que conduz a história ou as histórias. Porque esse trabalho, ele é uma semente, ele é uma ideia inicial que precisa passar por uma série de lapidações, seja do trabalho de manipulação de objetos ou outras coisas, para tanto melhorar o que ele é, quanto para gerar outras contações de história. Mas a ideia é que seja sempre permeada por essa figura da peste, por essa pessoa com essa máscara pesada, que não tem rosto, na verdade, né? Na verdade, a gente não sabe o que está ali atrás, né? O que já faz uma relação com os nossos medos, porque, uhum, a gente às vezes tem um medo e, na verdade, não sabe do quê, a gente está ansioso e não sabe o porquê. Embora apresente-se
um processo, eu não digo infantil, pelos porcos serem coloridos, serem feitos de garrafa, por eles parecerem de alguma forma infantilizados, né? Mas o que eu gosto, na verdade, desse processo, o jogo para mim dele é isso, o contraste, sabe? Eu tenho uma história que possa ser engraçada, que possa ser séria, que na verdade ela é conduzida por uma figura mais sombria, né? Que a gente não sabe o que ela é ainda, né? Sim. O que está na minha ideia de, em próximos trabalhos, próximos editais, talvez explorar um pouco mais a figura e outras histórias de horror. Olha, legal. Curioso, ansioso para ver próximos trabalhos. Mudando um pouco desse assunto, desse tom, falando em próximos trabalhos, você também já trabalhou na parte de gastronomia, né? Que foi o que a gente conversou um pouco. E agora, nesse período, decidiu retomar para o teatro. Queria saber um pouco desse seu desejo com teatro, dessa necessidade de fazer teatro, desse momento que a gente está vivendo. A gente conversou um pouco, né, sobre essas possibilidades na pandemia que estão surgindo. Esse formato virtual surge como uma possibilidade, né, de criar novas possibilidades. Queria saber de possíveis novos projetos, como você comentou, desse futuro com teatro. Certo. Em 2014, eu iniciei a Tecnologia em Gastronomia no Senac de Águas de São Pedro, e que é uma coisa que eu sempre tive muita vontade de fazer. Eu acho o universo da gastronomia, a riqueza cultural que a gastronomia tem, a nossa comida ou comida de outras partes do mundo, muito interessante. E, de certa forma, eu acho que a gastronomia, o universo da gastronomia, é muito parecido com o teatral. Nós temos um receituário para seguir, que esse receituário seja as indicações ali do seu diretor, de como fazer uma receita. O chefe de cozinha, ele vai estar ali em certos períodos. Você, inclusive, tem um figurino, né? Você tem lá a roupinha de chefe, você tem os adereços. A gente assume uns personagens, né, na cozinha também, né? E é chefe, né? Meio que é um universo parecido, sabe? E com a pandemia, o fechamento de inúmeros restaurantes, principalmente no começo da pandemia, né, fica inviável você manter uma equipe muito grande, né? Você tem um chefe, um ajudante do chefe, e tem o primeiro cozinheiro, o segundo cozinheiro, fica muito difícil. E tudo fechou para todo mundo, né? Não foi só para mim, no caso. Com certeza. E daí você meio que fica num momento, o que eu estou fazendo, né? O que está acontecendo? Essa pandemia acaba ou não acaba? Vou fazer TikTok? Não! Daí apareceu o edital, né, e a vontade de voltar, de estar em cena, né? Porque eu costumava a fazer trabalhos uma vez no ano, ajudar um amigo com um grupo que tem, vai para a cena rapidinho, mas vivenciar o palco não, né? Uhum. E com esse momento de pandemia, a transição para o teatro está sendo uma delícia. Que bom, ó, a pandemia trazendo a gente de volta para alguns outros espaços. Que bom, que deu bons frutos, né? Exato. Para a gente daqui foi ótimo, para quem assistiu. A gente está tendo participação do público no YouTube. A galera está conversando aqui com a gente. Você está recebendo muitos e muitos elogios. Aqui, eu paguei bem. Você pagou bem a galera, né? Tudo pagou. Conhecido, né? E tem uma pergunta aqui para você, de uma pessoa que se chama Emerson Grotti. Conhece? Como? Emerson Grotti. Ah, não, eu conheço. Ele pergunta para você o seguinte... Mentira, conheço, já trabalhei com ele quando eu falei da Companhia Palco. Já fizemos alguns trabalhos juntos. O assisti com o texto do Sandro, que também fez parte de algum momento da minha vida aí nas artes cênicas. Certo. Ele faz uma pergunta, então, para você, que é a seguinte. Heitor, como você enxerga o diálogo dos artistas cênicos em Assis? Olha, isso é uma pergunta bem difícil, Emerson. Eu acho que, como qualquer setor cultural, existem as panelinhas, né? E é muito grande. Tanto existe a panelinha do pessoal do teatro, que tem esse grupo, que tem o outro grupo, mas também tem o pessoal do circo, tem o pessoal da música, tem o pessoal da capoeira, tem uma série de artistas na cidade, né? Eu acho que, de um tempo para cá, tem acontecido alguns diálogos e produções interessantes, né? Independente de onde, se for no galpão, se for aqui, tem coisas acontecendo, né? E agora, com o cadastro Vozes da Cultura, com esse edital, com próximas
ações que estão por vir, aí eu falo, eu como Heitor, artista, eu acho que esses diálogos possam melhorar, né? Eu espero que com essa iniciativa exista aí alguma produção, exista uma organização que não é da nossa parte, né? Para nos pôr em maior contato, né? Para saber o que estamos fazendo, quem somos, o quanto somos, a gente já sabe, né? Já existe esse cadastro. Mas ainda não temos tanta articulação, principalmente dos últimos meses cá com o avanço da pandemia, né? Mas assista cheio de artistas, né? O Diego, que eu trabalhei no estúdio, eu trabalhei anteriormente com ele num restaurante aqui em Assis, né? E agora a gente está trabalhando junto no universo do teatro, né? E a gente vai acabando, vai achando pessoas, vai fazendo contato, vai fazendo rede. E eu espero que esses contatos, e agora com esse cadastro, como eu disse, do Vozes da Cultura, a gente possa se articular mais e produzir mais, né? Sim. Produzir coisas com qualidade, né? E eu acho que o momento é esse, né? Porque artistas têm, a gente tem que se unir, ter um pensamento artístico e pé na tábua. Com todas as diferenças, a gente consiga tecer essas redes, que elas são essenciais para o funcionamento da cultura na cidade. E é muito curioso, eu acho muito interessante de ver como esse momento de crise que a gente está vivendo, que também foi uma crise para a cultura, a gente vive uma crise sanitária, crise econômica, e viveu uma crise cultural, unificou em nível nacional os artistas. Eu acho que foi uma movimentação. E eu não sei como foi para você enxergar, mas eu enxergo que em Assis rolou essa... pautar a cultura de uma forma coletiva de novo, né? Tentar articular as pessoas, fóruns surgindo, então as pessoas estão articuladas. Eu acho que é interessante a gente pensar. E isso que a gente está vendo agora, existiu o cadastro, existiu Vozes da Cultura, muitas pessoas estão se apresentando agora, a gente consegue ver, né? Consegue ver a cara, né? A gente vai lá no dia da apresentação da quarta, da quinta, da sexta, não importa, a gente consegue ver e que eles estão aí, né? Talvez a gente não esteja ali juntos, né? Mas a gente está no mesmo acontecimento, né? Do jeito que eu estou aqui hoje, nessa sexta-feira, as outras pessoas estiverem outros dias produzindo, dialogando, se conhecendo, né? Sim. E no virtual também, e no virtual também, fazendo, né? Sim. Que gerem frutos para a cidade, para o estado, para o... Assim espero. Isso como primeiro boom, né? Como primeiro fruto ali da árvore de muitos que virão, né? Está sendo muito proveitoso, muito interessante tudo isso que está acontecendo, do meu ponto de vista. Heitor, eu vou ler aqui uns comentários que surgiram para você. Vamos lá, que tem muita coisa. Minha tela está cheia. Marcelo Campos falou, sensacional, iniciativa importante da TV FEMA e parabéns ao querido Heitor. Paula Cantieri, sensacional, querido. Saudades de você, você faz falta aqui na Austrália. Olha, temos audiência internacional. Eu passei um breve período lá, um tempo atrás. E são pessoas que ficaram no coração, né? Ficaram no caminho, né? Que bacana. Ó, a TV FEMA atingindo aí níveis internacionais. Internacional. Gisele Araújo comentou também, volta para a Austrália, vem brilhar aqui. Enfim. O meu inglês não é o suficiente. Mensagens de afeto, mensagens políticas, muitas mensagens rolando aqui. Olha, fico agradecido em saber de todas essas pessoas. O Marcel é um maravilhoso. Ele é o companheiro de uma amiga minha, Ariadne, que fez artes cênicas. A Paula, ela não é de Assis, mas é do interior de São Paulo. A conheci lá. E a Gisele é uma grande amiga, é uma irmã que eu morei, que eu conheci lá também no período que eu estive lá. Um beijo para todas elas, para todos eles, para todo mundo que está visualizando, família, amigos, pessoas que estão vendo aí, inclusive aqui pelo meu Facebook, que eu deixei o meu tripé fazendo uma live escondido. E... Gato TVC, mas... E é isso. É isso, estamos chegando ao nosso fim. Agradeço. Nosso bate-papo. Foi um prazer muito grande conversar com você, muito bom conhecê-lo, muito bom ver seu trabalho, espero ver cada vez mais que consigamos fazer essa movimentação aqui em Assis, juntar nossas artes, nossas manifestações culturais. E queria saber se você tem algumas palavras, agradecimentos para encerrar, alguma coisa para falar. Eu quero agradecer novamente
todo mundo que está envolvido nesse processo, desde Secretaria, FEMA, FEMA TV, a equipe toda que está aqui na minha frente, pessoas que eu não consegui saber o nome. Mas eu agradeço todo mundo pelo trabalho, porque não se faz arte sozinho, né? Ainda mais em tempos que a gente precisa da tecnologia para que as pessoas tenham acesso a ela. Novamente, muito agradecido. Acompanhem a programação aí, dá uma olhada no Facebook, Vozes da Cultura, TV FEMA, que vai acabar encontrando toda a programação, ou que vai estar por vir. Mas é isso. Legal. Rafa, muito agradecido. Obrigado, Heitor. Eu que agradeço. Lembrando para vocês que a nossa programação continua. Semana que vem a gente está aqui no Vozes da Cultura, no Festival Vozes da Cultura de novo, com as apresentações de dança, teatro, circo. E amanhã, às 20 horas, a gente vai ter a apresentação do Júnior da Gaita para tocar algumas músicas para vocês se divertirem aí de casa. Agradecimento à Secretaria Municipal de Cultura, ao Conselho Municipal de Cultura da cidade de Assis, da FEMA através do Polo Audiovisual do Velho Oeste. A gente se encontra semana que vem. FEMA TV, é hora da gente se ver.